Que é isso aí batendo na minha porta aí, família? Salve, salve, rapaziada. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Tropa, hoje eu vou mostrar pra vocês, já que estão batendo na minha porta aqui, vou mostrar pra vocês a minha casa, beleza, tropa? Tem vários segredos da Garena guardados por aqui, várias coisas do Free Fire, vou mostrar um pouco da minha história. Mano, cola comigo nesse vídeo que tá insanamente insano. Vem! Rapaziada, começando aqui já com esse local aqui. Ah, olha isso aqui. Isso aqui, ó, foi o meu gato que me deu quando eu entrei na Los Grandes. Los Dólares, família. Não, na verdade, esse quadro a gente já tem, sei lá, uns 30 anos pelo menos aqui na casa. Mano, esse cômodo da minha casa, família, o que que é? É onde a gente recebe as pessoas e também é um espaço que a gente tem, mano, pra ter conhecimentos novos. Tem aqui um monte de livros, então eu gosto bastante de ler, é um hobby que eu tenho. Tem livros em português, livros em inglês, que eu também uso a leitura pra aprender um idioma novo, né, tropa? Então, por exemplo, esse aqui, ó, Lost Symbol, do Dan Brown, Símbolo Perdido, é um dos meus livros favoritos. E, mano, quem quiser um livro emprestado aí, tá ligado, só deixa nos comentários que eu empresto. Certo? E então, rapaziada, aí a casa começa por aqui, deixa eu até fechar a porta. E é o seguinte, vou mostrar pra vocês lá em cima, a gente tem a sala, a cozinha e tal. Só chega comigo que é nóis, tá ligado? Fica à vontade, tropinha. E se falar que algum pisante vai ser cobrado nos comentários, hein, tropa? Chegamos à sala da minha casa. Esse aqui é o espaço onde eu passo a maior parte do tempo, onde tem esses computadores e é onde eu normalmente trabalho, né? Quando teve a pandemia e a gente teve que trabalhar em casa, eu comecei a trabalhar na Garena daqui, sentado na sala de casa mesmo, tropa. Inclusive, tropa, quem fica aqui na sala é a Maia. Dá uma olhada aqui nela. Oi, lindinha. Dá um oi, pessoal do canal, dá? Eu tenho dois cachorros e dois gatos, tropa. Álcool em gel, tá ligado? Por quê? Vai, editor. Põe álcool em gel aí na mão. Nossa, tropa! Arrastou o bagulho, tio. Você é louco, mano. Tá tirando, hein? Zoou meu vídeo. Álcool em gel é igual codiguinho. Quanto mais, melhor. Não pode deixar faltar nunca. Então, tropa, cozinha, cozinha, cozinha. O que que a gente tem aqui na cozinha? Vocês podem ver que a cozinha ela é bem... mano, eu gosto particularmente, é o meu cômodo favorito da casa. Tem uma parada que eu curto muito, que eu tenho a mania de colecionar ímãs de geladeira, tá ligado, família? Então, cada vez que eu vou viajar pra algum país, eu já viajei pra vários, mais de 20, eu trago um ímã de geladeira. Isso aqui, ó. Estados Unidos, República Tcheca, Tailândia, temos aqui Suíça, Portugal, Canadá, onde meu irmão mora, Dubai, quando eu fui em 2018 no Mundial do PUBG Mobile, Dublin, isso aqui é da Irlanda, que eu morei lá um ano, né, foi onde eu aprendi meu inglês, isso aqui ó, México, Copa América de Free Fire, eu trouxe lá do México isso aqui, é bem da hora também, aqui também é Free Fire, né, Streamer Showdown 2019, Brasil campeão, né, eu trouxe isso aqui, é isso. Ai. Os copos ficam aqui, ó. Fiquem à vontade, tá? Pode servir também pra você aí, de casa. Mano, um lugar que eu gosto muito da casa é isso aqui, máquina de café. E, mano, eu tomo café toda hora, velho. Muito bom que tá calor, tem que se hidratar. Isso aqui é o quê? Isso aqui é uma pimenta das braba mesmo. Pimenta braba, coisa boa. Meu pai que fez, é caseira essa pimenta. Isso aqui é a especialidade da casa. Tudo que a gente faz aqui tem que ter um pouquinho de pimenta, tá ligado, tropa? Mano, eu curto demais isso aqui, velho. Quem quiser, ensina a receita aí nos comentários. Ah, rapaziada, então, eu sou mestre cuca também, sei cozinhar várias coisas. Quem quiser que eu faça qualquer receita qualquer dia aqui no canal, mano, é só falar que eu faço pra vocês e tá ligado, hein? Eu não sou especialista em cookie, igual nosso amigo Mamó ZK, mas, mano, eu sei fazer muita coisa, beleza? Então, família, aí tem aqui, ó, a cesta de frutas, né, que é importante também. Vocês viram que eu tô de dieta, já falei isso aí uns 2, 3 vídeos, tô de dietinha. Aqui é a área de serviço. Essa área aqui é como um lugar, mano, onde a gente faz churrasco, basicamente. E tem televisão. É uma área que quando a gente quer ficar de boa, quer ficar tranquilo, a gente vem aqui fora e relaxa. Tem uma mesa também aqui que a gente normalmente faz comida e come aqui fora, né? Quando não tava na pandemia e dava pra fazer isso mais vezes, eu sempre gostei de receber meus amigos em casa, tá ligado, tropa? E aí, ó, churrasquinho do bom. Tem um forno de pizza aqui. Também fica muito top, esse forno aqui ele é a lenha, tá ligado? Igual a pizzaria mesmo. Tem uma chapa aqui também onde a gente faz os lanches brabo, ó. Ah, vários jogadores de Free Fire, influenciadores já vieram aqui em casa já comer, fazer um churrasco e tal. Por exemplo, quando tem final de LBFF, quando tem algum evento, a gente se reúne aqui também às vezes pra mano, tirar um lazer, ficar de boa e curtir juntos. É da hora. Pô, mano, eu curto muito receber as pessoas na minha casa, mano. Pena que essa pandemia tá causando aí. Ô, rapaziada, a pandemia já deu já, né, mano? Pelo amor de Deus, tem que acabar com esse corona logo. Nossa, tio.
A sala, velho. A sala de casa. O que eu faço aqui na sala de casa? Além de ficar morrendo no sofá, duas coisas que eu gosto muito. Jogar meu Xbox, tá ligado? Porque não é só mobile, eu também jogo console. Que ó, no FIFA o pai deita e rola. Quem quiser que tirar um contra comigo, só vim, pode vir. Bota nos comentários aí, demorou, X1GB, que eu vou pegar vocês e aí vamos ver o que acontece. Aqui essa TV eu comprei recentemente e eu gosto de assistir bastante Netflix, eu gosto de assistir vídeos e séries, né? Minha série favorita? Cara, a série que eu mais curti de assistir ultimamente é Vikings, ou Vikings, como que é? Ragnar Lothbrok. Então é isso, TVzinha, videogame, pá. Mano, isso aqui é uma coisa que eu tenho que é minha, que é um presente que eu ganhei da minha namorada. Toda vez que eu viajo pra algum lugar, eu trago uma lembrança e coloco nessa caixa, tá ligado? Então todas as viagens que eu fiz na minha vida, eu trouxe uma lembrança e coloquei aqui. E aí, mano, toda vez que eu tô pra baixo e tal, eu olho essa caixa e lembro das paradas, mano. Isso aqui, rapaziada, o troféu que eu ganhei, campeonato interno lá da Garena, lá no Free Fire. Demorou? Ganhei isso aqui, campeão aí, insano. Zoeira, tropa, isso aqui eu ganhei quando eu fui assistir Brasil e Colômbia futebol no Morumbi, eles davam isso aqui de presente. Mano, tem gente que gosta de comprar coisas, objetos, tá ligado? Pra mim, eu prefiro gastar o meu dinheiro, investir meu dinheiro em coisas que geram experiência, memórias, mano. Tudo que eu quero investir meu dinheiro é viagem, é viagem, é viagem, porque é uma experiência que você faz na sua vida, de algo que você faz, isso fica pra sempre, tá ligado? Daqui 2 anos, daqui 10 anos, daqui 15 anos, eu vou lembrar de uma viagem que eu fiz com meus amigos. Chegamos aqui onde as coisas acontecem, tropa. Chegamos aqui onde as coisas acontecem. Rapaziada, sejam bem-vindos ao meu quarto. Primeiramente, esse aqui é meu gatinho, o Félix. Vocês devem ter visto ele nos stories algumas vezes já. Ele fica aqui no meu quarto. Vocês devem saber que eu tô me preparando pra começar a fazer live e tal. No último vídeo eu tinha falado que tava difícil encontrar uma câmera, mas o Vanquilha me mandou um link e eu já comprei uma aqui, ó. Na verdade, eu montei esse setup aqui, né, que eu comprei algumas coisas, mas o PC, isso aqui é uma raridade do Free Fire. O que é esse PC aqui, tropa? Esse PC é o PC que o Serol me emprestou, tropa. Foi o PC que ele começou a fazer lives, família. Você tem noção o tanto de história que esse PC tem, velho? Como é que fala? O gabinete dele tá, é antigo, porque, mano, pra preservar a história e tal, mas por dentro ele é uma máquina insana. O Serol que me emprestou, quando eu falei que ia começar a virar influenciador, começar a fazer lives e tal, o Serol foi a primeira pessoa que falou, mano, então pega meu PC, vou te emprestar ele, fica com ele até você comprar um PC seu e tal. Eu tô com ele, por enquanto, família. Mas, mano, isso aqui é uma relíquia do Free Fire, velho. Serolzinho jogou aqui. Imagina a responsabilidade da Sense disso aí, família. Eu tenho algumas coisas do Free Fire que eu acho que poucas pessoas no mundo têm. Poucas pessoas no mundo têm. Vou mostrar pra vocês, vou pegar aqui dentro. Ó, na verdade, tropa, essa parte aqui do meu quarto, o que que é? Isso aqui é onde ficam minhas roupas, tá ligado, família? Ficam minhas roupas aqui. Isso aqui. Todo mundo deve lembrar, não sei se vocês lembram, mas é a camiseta do Mundial lá do Rio de Janeiro, né? World Series 2019, Mundial do Rio. Quem foi no Mundial ganhou essa camiseta. Foi a primeira camiseta oficial do Free Fire que foi feita. Então, primeira camiseta oficial do Free Fire é essa aqui, tá ligado? Uma raridade também. Poucas pessoas têm essa camiseta aqui, quem? Essa aqui, família. E essa aqui? Pesada ou não? Quem gostaria de ter essa aqui? Poucas pessoas sabem, mas já falei algumas vezes. Mas eu trabalhava no PUBG. E eu tenho roupas do PUBG. Eu trabalhava no PUBG Lite também, que é um PUBG pra PC. É, então ganhei essa camisa aqui, ó. Battlegrounds e tal. Ganhei essa camisa quando tava trabalhando lá. No meu armário, o que não pode faltar? É a camisa do Palmeiras, família. Essa aqui, quem me deu foi meu grande amigo Gabriel Silva, né? Tá jogando atualmente no Palmeiras lá. Essa aqui é a camisa que ele jogou na final do Paulista. Não, que ele não jogou não, né? A camisa que ele usou na final do Paulista lá. E acho que a peça mais rara que eu tenho no meu armário de todas é essa aqui, mano. Essa camisa... Mano, essa camisa veio do próprio Cristiano Ronaldo, família. Da própria lenda, mano. Quem me deu essa camiseta foi um jogador da Juventus chamado Wesley, parceiro meu, que ele pegou ela diretamente do Cristiano Ronaldo, eles jogam juntos e tal. E aí ele trouxe pra mim quando ele veio pro Rio de Janeiro. Ele me entregou essa camiseta aqui, mano.
Essa eu vou botar num quadro, né, família? Bota ou não bota num quadro essa camisa aqui? O bom de ter trabalhado na Garena também, tropa, que eu tive a oportunidade de conhecer, mano, muita gente legal, muita gente que eu nunca nem imaginava, tá ligado, família? Então, mano, isso pra mim foi uma alegria muito grande, mano. Uma coisa que eu curti muito, muito. Muito mesmo. E principalmente conhecer vocês, né, que me seguem. Vou até mostrar aqui na cama aqui, ó. Família, isso aqui é uma bolsa oficial. Essa mochila aqui, tropa, da Garena, do Free Fire, ela foi, foram feitas poucas edições dela. Eu acho que no Brasil existem 6 mochilas dessa aqui no Brasil. E uma delas tá comigo. É, essa mochila aqui, ela foi dada para as pessoas que foram na Tailândia, lá no campeonato do ano passado, o Streamer Showdown. E eu, como tava lá, também tive uma das mochilas aqui. Tem o FF do lado, ó. Não sei se dá pra ver na câmera. Tem o símbolo da Garena aqui embaixo e o Free Fire aqui, beleza? Junto com a mochila veio uma outra coisa que é rara também, que vocês já me viram usando 1000 vezes porque é a minha favorita. Essa blusa aqui, ó. Assim como a mochila, essa blusa aqui tem, muito, tem poucas edições, poucas blusas dessa daqui oficial. Acho que são umas 6 ou 7 também, só o pessoal que foi pra Tailândia teve essa blusa. E mano, ela tem aqui, ó, o Free Fire atrás, ó. Free Firezão escrito atrás. É a blusa mais rara. Skin mais rara do Free Fire. Tem o Garena aqui do lado. Certo? Tem o FF. Tem o FF aqui no peito. Certo? E também tem o Garena aqui atrás, aqui dentro, ó. Garena. Tá, ó. Pesada, né, essa blusa. Ó, rapaziada. Vou mostrar pra vocês onde eu faço a maioria dos meus stories, mano. Vai vendo. Vocês já viram essa cena em algum lugar, né? Nossa, tá louco. Ó. Normalmente tô aqui. E aí, rapaziada? Blá, blá, blá. Novidade da semana. Isso e aquilo. Skin que vai, skin que volta. Eu venho pra cá, eu viro pra lá, eu viro pra cá. Faço aqui meus stories, rapaziada. Ó. Aqui tem a visão da hora das ruas e tal. E aí, meu parceiro? Suave? É nóis. Mano. É basicamente isso. Fechou? Ó, rapaziada, espero que vocês tenham gostado da minha casa. Vocês pediram na caixinha de perguntas, então mostrei tudo que eu pude aqui, beleza, família? Mano, satisfação enorme ter vocês no canal. Se inscreve no canal se você não é inscrito e se prepara porque, mano, eu avisei, vai ter vídeo todos os dias. Fechou, família? Tamo junto. Ah, última coisa. Será que eu vou fazer um canal de react também? Não sei. Quem sabe, quem sabe, quem sabe, tropa. Tamo junto, é nóis. Falou.